Olá, internet! Aqui é Hidelady e esse é mais um gameplay de Bloodborne. No vídeo anterior, eu derrotei o Mikolash, o anfitrião do pesadelo. Eu derrotei ele meio que no susto, né? Eu tive que ir pra cima dele e impedir que ele atacasse. E o ataque foi a melhor defesa. Agora, esse chefão aqui que eu tô tentando matar é bem diferente. Agora eu tô indo enfrentar a Babá de Mergo, ou a Babá de Margo, que em inglês seria Mergo's Wet Nurse. E esse aqui eu acho que é o meu segundo chefão favorito até agora. O primeiro foram as Sombras de Yharnam, que foram bem difíceis de derrotar. E eram três inimigos ao mesmo tempo, a gente tinha que ficar correndo pra lá e pra cá, usar o cenário para se defender. Mas nesse caso aqui, a mecânica desse chefão é bem interessante também. Nesse caso, é um inimigo só que está enfrentando a gente. Ele não é um daqueles chefões gigantes, então não vai funcionar ficar nas costas dele. Se a gente tenta ficar colado nele, nas costas dele, não funciona porque daí ele dá um ataque indefensável a curta distância, então a gente toma um dano alto. Acho que dois golpes dele eu já morro, dois golpes concentrados, né? E esse chefão também não é muito pequeno, então ele não é super ágil. Ele não vai ficar correndo atrás da gente que nem as Sombras de Yharnam. E sempre que a gente se aproxima dele, ele vai dar um ataque forte que acerta numa grande área ao redor dele. Então, a gente não consegue chegar e atacar e pronto. E depois desviar. Não dá tempo. Então, o que a gente tem que fazer é atrair ele, provocar ele para ele dar um ataque. E quando o ataque dele estiver em cooldown, quando ele estiver recuperando a estamina dele, se recuperando para dar o próximo ataque, daí é esse momento que a gente tem que se aproximar rápido e dar um golpe só, no máximo dois com muita sorte. Três golpes assim já não funciona. Ah, uma coisa que eu queria mostrar aqui, essa mulher de branco, parece que ela acabou de dar a luz, fez uma cesárea. Não sei se foi ela que deu a luz ao escolhido, ou se ela tem alguma coisa a ver com essa lua vermelha também. Mas eu achei interessante, não sei se ela tá rindo ou chorando, o choro dela é meio esquisito. Mas vamos continuar a enfrentar o chefão. Então, conforme eu fui morrendo, acho que eu já morri várias vezes aqui, eu fui testando estratégias diferentes. Eu acho que essa estratégia de esperar o cooldown do golpe dele, esperar ele terminar de dar o golpe. Quando ele estiver terminando de dar o golpe, a gente já se aproxima e ataca ele nessa brecha. É a melhor estratégia possível. E esse chefão varia entre dois estágios, mais ou menos. Tem o estágio normal dele, que ele vai se aproximando lentamente da gente, de vez em quando ele teleporta, e daí ele dá esse ataque de curta distância, se a gente provoca ele, se a gente chega perto. Mas tem também o segundo estágio, que é uma espécie de modo kill, kill, kill dele, que ele evoca uma espécie de energia obscura, fica tudo escuro, fica tudo preto na tela, fica difícil de enxergar o chefão, e ele começa a se teleportar e criar clones e atacar sem parar, uma vez atrás da outra. E os clones dele também atacam e causam dano, então essa parte aí é bem complicada, tem que ficar correndo, esquivando, pulando sem parar, sempre tentando desviar desses golpes, e ele consegue atacar de longe nesse caso, em linha reta, se a gente bobear e ficar muito parado na frente dele. Então a estratégia que eu tô tentando é mais ou menos essa. Vamos ver se funciona dessa vez. O legal é que eu adoro essa curva de aprendizado, a gente vai morrendo, mas cada vez que a gente vai morrendo, a gente vai melhorando um pouco mais. E nesse chefão eu tô sentindo muito isso, me deu um gostinho de Dark Souls nesse chefão. Tô adorando. Sou masoquista, né? Tô adorando sofrer. Não sei se deu pra perceber ali, mas naquela hora que ele recém criou essas trevas, eu consegui ficar um pouco atrás dele, só golpeando ele sem parar. Isso só dá pra fazer na primeira vez que ele entra nesse estágio. Depois que a gente fez isso por um tempo, causou um certo dano, daí ele vai chamar os clones dele e não tem jeito de ficar atrás dele batendo nele daquele jeito que eu fiz, eu só aproveitei o iniciozinho ali. Agora, as próximas vezes que ele teleportar, os clones já vão estar lá defendendo ele. Então, não vai dar para usar essa técnica de novo. Então, vamos continuar nessa estratégia. Por enquanto, eu estou me dando bem. É se aproximar dele para provocar ele, esperar ele atacar. Quando ele estiver terminando o ataque dele, eu vou lá e bato nele um ou dois golpes no máximo.
Até o momento que ele entra naquele estágio, que ele fica teleportando e atacando no escuro, daí sim essa parte é a mais difícil, que tem que tomar muito cuidado, correr, desviar e só focar em evitar os golpes dele. Se ele acerta um golpe, talvez a gente até não morra, mas o problema é que se ele acerta um golpe, a gente fica parado, daí os outros clones vão acertar ao mesmo tempo e vão te matar instantaneamente, daí não dá. Por isso que não dá para tomar um golpe naquele estágio, tem que tomar muito cuidado. O risco de morrer quando toma um golpe já é alto demais. E eu tenho a sensação que cada vez que ele entra nesse estágio de teleporte dele, parece que vai ficando cada vez mais difícil. Parece que os clones vão ficando mais agressivos, atacando juntos mais vezes, sei lá. Parece que a dificuldade vai aumentando. Eu não sei se a dificuldade vai aumentando mesmo ou se é o nível de estresse que a gente tá com aquela pressão de que tá quase matando ele e tem que aguentar mais um pouco. Pode ser o estresse mesmo. Vamos lá, por enquanto o plano tá funcionando. Já tirei um pouquinhozinho mais da metade da vida dele. Acho que daqui a pouco ele já vai dar mais um teleporte. Eu tenho que me concentrar aqui para poder desviar. As outras vezes que eu morri foi justamente naquele estágio do teleporte dele. Da outra vez, eu acho que o problema foi que eu fiquei nervosa e não consegui localizar os clones dele para poder desviar no ângulo certo, fazer a esquiva correta. Ai, agora sim que eu tenho que me concentrar. Eu acho que tá ficando cada vez mais difícil. Eu tô sentindo que os clones estão mais agressivos, ó. Eles estão aparecendo das paredes. Estão atacando muito rápido também. Ai, ai, ai. Desvia, desvia, desvia. Ai, eu tenho que tomar cuidado com a minha estamina também. Eu tô correndo sem parar, eu não consigo desviar. Rápido, rápido. Agora eu tenho que recarregar um pouco a estamina daqui a pouco. Aí. Tem que administrar direito a estamina também. Isso aí é complicado. Ah! Sobre pressão assim não dá. Mais uma vez. Acho que tá acabando, tá acabando. Eu acho que esse vai ser o último teleporte. Depois desse teleporte aí, eu acho que. Tá, deixa eu curar agora, com calma. E eu acho que agora esse já foi o último teleporte. Eu espero, né? Agora é só eu tomar cuidado e continuar com o plano. Provocar. Esperar ele terminar esses ataques. Ele tem esse padrão de 3 ou 4 ataques também. Tem outros ataques que são de 2 em 2, assim. E tem o um ataque único. Olha, ele teleportou, mas não foi aquele estágio. Às vezes ele só teleporta para longe. Vamos lá, vamos lá. Provocando. Ai, não acredito que eu vou conseguir matar ele. Essa gravação vai valer. Já tentei gravar isso várias vezes. Ah não, ah não. Vai, vai, vai. Vai, matando. Ah não, não acredito. Vai ter mais um teleporte? Ou não? Não, não, não. Não foi. Foi só um teleporte comum. Não foi aquele estágio agressivo dele. Ele vai dar o terceiro golpe. E vou tentar pegar ele. Agora sim, acho que do 2, será? Foi. Ah, não! Ó, viu? Tem que tomar muito cuidado. Às vezes a gente tenta ser meio fominha. Não, vou conseguir, vou acertar dois golpes. Daí a gente desperdiça. Ah, não, vai ter outro teleporte. Putz! Eu achei que aquele lá era o último. Não! Tá, agora, me desculpe, mas eu tenho que me concentrar. Credo. Que horror. Agora eu tô só correndo freneticamente, tentando enxergar de onde vem os golpes nesse escuro aí. Tô tentando fazer um ângulo perpendicular ao ataque. Dessa vez não deu. Ah não, eu vou morrer. Cura, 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 cura. Não devia parar assim, mas eu arrisquei pra curar. Eu vou curar. Senão um golpe eu morro, não dá. Acho que agora vai, vai acabar. Vai acabar agora. Ai. Mais um pouco. Tá longo demais esse estágio dele. Por que tá tão longo assim? Acho que eu nunca tinha chegado aqui antes. A outra vez eu morri quando ele tava com a metade da vida naquele estágio dele. Na segunda vez que ele chama esses clones. Agora acho que vai. Não tem como ele chamar o teleporte de novo. Eu não vou causar tanto dano assim pra dar um trigger pra fazer ele chamar. Só se ele for muito apelão mesmo. Tentar matar rápido então, pra ele não chamar. Agora acho que vai, agora acho que vai. Mais um pouquinho. Ai, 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 ai. Muita hora nessa calma. Quer dizer. Aí, agora certo. Acho que vai ser a última. A última, não. Mas. Espera com calma.
Atrai ele. Ai, ele ainda dá esse monte de golpe aí. Tem que esperar ele terminar. Agora sim, agora vai morrer. Não acredito, ele não me acertou de lado. Agora morreu. Aí, matei! Então é isso aí, dancinha da vitória. Pra manter a tradição. E mais um chefão de Bloodborne derrotado. Peraí, o que que tá acontecendo? Por que que não apareceu que eu derrotei a presa? Por quê? Ué? Nossa! Deu uma travada muito louca agora. Eu achei que eu ia ter que matar o chefão de novo. Que bom que não foi o caso. Bom, então é isso. Depois desse susto, vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa um like pelo meu sofrimento aqui, pelo meu nervosismo. E se inscreve no canal para acompanhar os próximos gameplays. Nos vemos na próxima. Tchau, tchau!